Oi, crianças! Vamos pegar a nossa apostila de leitura e vamos ler com a tia Larissa? Olha, quero ver todo mundo pegando a sua apostila. Sabe, crianças, a tia Larissa fez essa apostila com o maior carinho. Cada apostila tem a Chloe, tem o Caio, e na apostila tem o nome de vocês. Tudo bonitinho, tudo que a tia fez com o maior carinho, com o maior amor por vocês. Então, vamos estudar? Vamos pegar a nossa apostila para ler? Vamos, crianças! Porque assim vocês vão melhorar cada vez mais na leitura e a tia só quer o bem de vocês. A tia Larissa só quer ver vocês lendo cada vez melhor. Pra no final do ano todo mundo tá lá em cima. Tá lá nos textos, lendo bonitinho. Que a tia tem certeza que vocês têm capacidade de ler bem, de aprender bem. Vocês só precisam treinar. Porque, olha, leitura é treino, não é mesmo? E a tia sempre faz as coisas com o maior carinho para vocês. Então vamos ler junto comigo? Vamos lá? Cada um de vocês tem a sua apostila. Eu tenho a minha, ó. Tem a minha, tá escrito meu nome, Larissa. A de vocês também tem a Chloe, tem o Caio. Então vamos lá, vamos ler a apostila, tá bom? Junto comigo. Olha, vamos lá. Quando a gente abre a nossa apostila, a primeira coisa que tem é a leitura com as palavrinhas com o som das letras, né? A leitura com as palavras através do som das letras. Então vamos ler? Primeiro vamos ler falando primeiro o som das letras, né? Vamos relembrar o som das letras para que a gente possa ler as palavras completas. Então vamos lá. Ó, a letra U tem o som de U, V, A. U, V, A, U, VA. Uva. A palavra de baixo. R no começo das palavras, R forte. I, O. Ri, O. Rio. A palavrinha de baixo. L, U, A. Lu, A. Lua. O, V, O. O, Vo. Ovo. V, E, L, A. V, Vé, L, lá. Vela. V, I, L, A. Vi, lá. Vila. L, U, V, A. Luva. Luva. F, A, K, A. Faca. Faca. B, O, L, A. Bola. Bola. S, O, F, A. Sofá. Sofá. S, I, N, O. Si, no. Sino. Olha aqui. S, U, K, O. S, U, K, O. Suco. Suco. B, O, L, O. Bolo. Bolo. Vamos continuar na leitura das palavras com o som das letras. É, N, I, N, O. Mé, ni, nó. Menino. J, A, N, E, L, A. Já, né, lá. Janela. F, I, V, E, L, A.
Vela, fivela. Baleia, baleia, baleia. Macaco, macaco, macaco. Jacaré, jacaré, jacaré. Arara, arara. Bala, bala, bala. Bola, bola, bola. Banana. Boneca, boneca, boneca. Cavalo, cavalo, cavalo. Cola, cola. Cubo, cubo, cubo. A letra C com E e com I, S. Então, S, E, B, O, L, A. Cebola, cebola. D-A-D-O, dado, dado. D-E-D-O, dedo, dedo. D-O-M-I-N-O, domino, dominó. D-U-R-O, duro, duro. Faca, faca, faca. Foca, foca, foca. F-E-I-O, fe-i-o, feio. F-U-R-O, furo, furo. Gato, gato. Gota, gota, gota. Aveta, gaveta. Lembra da letra G quando tá com E e com I? J. Então, J é gelo, gelo. H não tem som. O, R, A. Ora. H não tem som. U, A, O, humano, humano. H não tem som. Hélice, hélice, hélice. H não tem som. A. Helena, Helena.
jacaré, jacaré. Jogo, jogo, jogo. Juba, juba, juba. Jipé, jipé, jipe. Lama, lama. Leão, leão. Lupa, lupa. Lixo, lixo, lixo. Ó, macaco, macaco. A, menina, menina. Ó, moto, moto. Mula, mula. Navio, navio. Nove, nove. Novela. Neto, neto. Panela, panela, panela. Pera, pera, pera. Peixe, peixe, peixe. Porco, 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 porco. Queijo, queijo. Quadra, quadra. Quadro, quadro, quadro. Rato, roda. Adio, radio. Remo, remo. Sapo, sapo, sapo. Sereia, sereia. Sino, sino, sino. Sopa, sopa. Tigre, tigre. Tigre,
Tigre, tigre. U, tatu, tatu. T-E-I-A, T-I-A, teia. T-O-M-A-T-E, tomate, tomate. V-E-L-A, vela, vela. V-A-C-A, vaca, vaca. V-O-V-O, vovó, vovó. V-E-N-E-N-O, veneno, veneno. Xícara, xícara, xícara. Xarope, xarope, xarope. Xerife, xerife, xerife. Roxo, roxo, roxo. Zebra, zebra, zebra. Zero, zero, zero. Zíper, zíper. Zona, zona, zona. João, João. Amão, mamão. Limão, limão, limão. Unha, unha. Ninho, ninho. Cozinha, cozinha, cozinha. Novelo, novelo, novelo. Janela, janela, janela. Fivela, fivela, fivela. Baleia, baleia, baleia. Faltou a letra O aqui, crianças. Faltou a letrinha O. Quem percebeu isso? Vamos de novo. O. Macaco, macaco. Jacaré, jacaré, jacaré. Arara, arara. Bom, crianças, essa foi as leituras através do sonzinho das letras. Espero que vocês estejam estudando bastante, lendo bastante, porque, olha, leitura é treino, tá bom? Então, até a próxima.